se um dia parar de ser de cá. Só quis ser convincente. Isto é para você aprender a não se meter com homens comprometidos. E isto é para a senhora aprender a não se meter com quem não conhece. Você tá maluca? A última coisa que eu teria imaginado, Nora, é que minha própria irmã fosse capaz de me trair dessa maneira. Mas dessa vez eu tive muita sorte, sabia? Porque eu percebi há tempo que você é um canalha. Lúcia, por favor, espera. Me solta! Solta ela! Para, Lúcia! Solta! Quem vai aprender a respeitar o que não é seu? É você! Olha, da próxima vez que tocar na minha filha, eu te mato, viu? Eu te mato! Nós precisamos conversar. Você não só foi pra cama com a minha tia. Eu tenho certeza de que com a minha irmã também. Não, Lúcia, por favor, me solta! O que foi? Você vai sair dessa casa nesse exato momento. Eu falei que precisava de tempo. Eu não quero você aqui nem mais por um minuto, entendeu? O que estava fazendo no quarto do Marcelo? E por que a mãe dele estava tão nervosa com você? Ela ficou louca porque me viu beijando o filho dela. Está feliz? O Marcelo tinha razão. Você falou com meu pai, sim, antes dele morrer. Que sumando e abarrada, se de quer.